Olá, esse é o Review Quadriláteros. Tem certos personagens que não adianta você fazer detalhes ou muita modificação. Se você altera seus elementos primordiais, eles não funcionam. E nós já tivemos a oportunidade de falar aqui sobre esse personagem e seu tempo de volta na Marvel recentemente. E o quanto essa segunda leva desse tempo na Marvel não tenha funcionado muito bem para ele. Tanto que não está mais. Mas eu fui surpreendido com essa edição, Conan o Bárbaro Especial. Ela publica algumas coisas da revista Robert Howard Savage Sword 1 ou 3, ou pelo menos a parte do Conan dessa revista, e são historinhas curtas, com o personagem de sua forma mais é um Conan, ele é um bárbaro, ele pode também ser um mercenário, ele pode ser um rei, ele pode ser um ladrão, ele pode ser várias coisas, não deixando de ser o Conan. E essas histórias curtinhas, na verdade interessantes e tão dentro do cerne do personagem, acabam funcionando. De repente, se a Marvel tivesse feito coisas assim, sem precisar estar ligando seu personagem com o resto do seu panteão e transformando Conan num viajante do tempo em que ele no máximo era um coadjuvante de luxo para personagens como Deadpool, você tem que não estava muito certo em toda essa mistura. E se a Marvel tivesse feito algo mais simples e algo mais direto, como o material que aparece aqui, simplesmente poderia ter aumentado seu período ou simplesmente teria sido mais respeitosa com o personagem. Claro que diante da realidade das grandes editoras Marvel e DC, uma história simples em que nada acontece, está indo na contramão de tudo aquilo que as grandes editoras de quadrinhos e principalmente de super-heróis pensam ou pretendem hoje em dia. E de qualquer forma, a edição que me pegou de surpresa, eu não sabia que ela ia sair aqui, eu não tenho acompanhado tantas notícias de um modo geral, e ela fininha, uma capa cartonada, ela não é tão cara, é uma leitura prazerosa, rápida, e você realmente acaba percebendo que certas coisas simples funcionam melhor do que se você complicar demais. Esse é o Review Quadriláteros. Se você gostou, dê seu like, nos acompanhe. Até a próxima.